Boa tarde, queridos, queridas, conselheiros, convidados. Espero que estejam aí dispostos a mais uma reunião. Só lembrando àqueles que estão a primeira vez aqui no nosso conselho, que, como de praxe, a gente começa a chegar às 2h15, mas oficialmente começamos às 2h30. Então, se tiver alguém aí naquela iminência de beber a última água, resolver alguma outra questão que disperse o mínimo possível a reunião, o momento é esse, tá? Dou boas-vindas a todos vocês. Espero que a gente tenha uma reunião tranquila. Até segunda ordem, os pontos, apesar de serem numerosos, e acolhemos aí os pontos até enquanto deu, acho que são pontos aparentemente tranquilos, exceto aquilo que tem afobado a comunidade, que diz respeito à nossa retomada em 2024, mas que também, de certo modo, foi encaminhado. Gostando ou não gostando, tem um indicativo, né? Então, assim, a gente espera aí esses 15 minutos protocolares, e assim que der 2h30, a gente inicia oficialmente nosso encontro, tá? Mas muito bem-vindo mais uma vez a todos vocês aí para a nossa reunião. Ok, boa tarde. Colegas, eu vou pedir por gentileza, só para a gente não sobrecarregar o chat mais à frente, aqueles colegas, que principalmente aqueles que tiverem, quer dizer, tanto num caso quanto no outro, seria interessante para nós que vocês colocassem o dado completo no chat, para que a gente possa fazer constar no começo da ata, tá? Porque às vezes a gente lembra com rapidez o nome do colega, mas não lembra quem está representando e vice-versa. E como tem uma situação ou outra de colegas que estão substituindo, então é bom que a gente faça constar o nome do substituto do setor que aparece como setor para todos os demais. Agradeço, tá?
Boa tarde a todos e todas. Boa tarde, Romani. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde a todos. Boa Boa tarde. tarde. Boa tarde a todos, todas. Boa tarde, Newton. Tá, Cláudio. Oi, Vera. Tudo bem? Oi, Cláudia. Bem, você? Tudo Tudo bom? bem, tudo ótimo. Oi, Newton. Olá, Cláudia, bem-vinda. Obrigada. Aproveita aí o seu boa tarde para dar início aí à nossa sétima sessão do Conselho. Agradeço a presença de todos e todas e vamos adiante aí, se tudo correr bem, ultrapassar esses pontos de encaminhamento que temos aí adiante. Eu inicio perguntando aos conselheiros, apesar de termos acolhido sem nenhum problema os pontos até hoje, pela manhã. Pedimos desculpa aí as reiteradas convocações, mas a gente entendia que era mais interessante reconvocar com a pauta do que perder tempo de encaminhamento para inclusão de pauta, etc. Mas se mesmo assim algum departamento
programa de pós-graduação, direção ou laboratório tiver algo a acrescentar na pauta, por favor, se manifeste nesse momento. Professora Cláudia. Oi, Newton. Boa tarde a todos. Não é acrescentar, não, é só fazer uma correção, porque eu vi que na pauta veio o PSS para letras pelo DFE, mas não é DFE, é DID. O Departamento de Didática, não é Departamento de Fundamentos. Está ótimo, querida. Tá? A gente vai ter a preocupação de, no momento do ponto, enfatizar isso para não sair a ata equivocada, tá bom? Tá bom. Obrigada. Obrigado, querida. Então, colegas, não havendo manifestação a respeito de mudança de convocação no que tange a pauta, podemos aprová-la preliminarmente? Se puderem se manifestar, eu agradeço. Enquanto os conselheiros e conselheiras vão se manifestando, passo então adiante e submeto a apreciação de vocês o ponto referente à ata, né, da última reunião, da sexta reunião. Por favor, não confundir, porque a gente está tentando encaminhar as duas. Uma, que é a primeira, trata-se da última reunião do Conselho do dia 30 de outubro. Tá? E aí eu prefiro encaminhar em separado, porque a ata pode ter alguma minúcia que a gente pode acabar confundindo os encaminhamentos. Uma ata trata de um tema e a outra trata de outro. Então, eu peço manifestação de vocês a respeito da aprovação da ata da sexta reunião, do dia 30 de outubro, ponto 1, por favor. Ou se algum conselheiro tiver algum adendo, que se manifeste a tempo para que a gente possa considerar. Bom, como estou percebendo aqui lateralmente que os colegas estão aprovando, passo então para o segundo ponto, que trata daquela reunião extraordinária realizada no CCEP no dia 13 de novembro, que contamos com a presença da reitoria e fizemos uma pequena síntese de algumas falas que estavam presentes por lá, e também o apontamento, ainda extraoficial naquela circunstância, de que a reitoria revogaria a Instrução Normativa 007 de 2022, que tratava da possibilidade, tratava da possibilidade de continuidade da oferta remota, ênfase remota, ou não, em 2024. E a reitoria, já naquela oportunidade, apontava para a indicação ou indicativo de revogação, algo que se confirmou dias depois. Vocês devem ter recebido, enquanto gestores, a Instrução Normativa 006 de 2023, em que a reitoria revogava a possibilidade de que os centros utilizassem da modalidade remota. Então, em tese, em função de deliberação superior, o centro tem que acompanhar e, desculpa a expressão, sambar junto com a própria reitoria para saber como fazer a alocação dessas turmas. Mas é irrevogável e incontornável que, no próximo semestre, segundo o indicativo posterior, vai ser na modalidade presencial, particularmente para os cursos de graduação. Então, é disso que trata essa ata. A gente só fez uma síntese de alguns posicionamentos que foram elencados no dia, mas o encaminhamento é que nos interessava mais intensamente. Professor André Fetzner? Estou explicando que eu só li essa ata ontem, antes da reunião de hoje, e, portanto, eu vou me abster, porque nessa reunião extraordinária, e é isso que eu estou explicando aqui para os colegas, a gente teve uma discussão importante sobre EAD, a questão da resolução que funciona na Unirio, e, enfim, foram questões ali que foram bem produtivas, no meu entendimento, naquela reunião, mas que não constam da ata. Como eu não tive tempo nenhum de tentar fazer uma proposição de texto para poder contemplar ali, eu acho melhor me abster da votação. Professora Andréia.
Uma sugestão, caso os conselheiros concordem. Como se trata de um esclarecimento importante a respeito de EAD remoto, caso tenha interesse, os conselheiros concordem, a gente pode também colocar em forma de errata na próxima. Ou seja, se quiser fazer alguma elaboração, a gente faz referência. Tá? Se achar que é importante, você está pedindo ou está sinalizando que talvez essa informação fosse importante, em forma de errata, de acréscimo de ata, a gente pode fazer um encaminhamento, se enviar para o conselho, a gente submete na próxima enquanto complementação. Enfim, é só uma sugestão de encaminhamento. Professor Marcos Miranda? Olha, eu posso estar muito enganado, mas acho que essas observações constam da ata. Não, Marcos, não. Eu li. Ontem. Eu estou me referindo à discussão de que nós estávamos misturando na reunião a discussão entre EAD e remoto. A discussão da resolução que permite aos cursos ter até 20% da oferta em EAD, que não tem relação com você determinar no departamento se vai continuar com o ensino remoto ou não. Ah, sim, mas não era o item da pauta, né? Não era o item da pauta, mas eu particularmente pauta. Considero uma questão importante de esclarecimento que a gente fez na reunião. E aí, então, por isso vou me abster. Eu tive entendimento que nós faríamos uma outra reunião no CCH para discutir só esse ponto. Entendeu? É, porque você, inclusive, mencionou que tem que constar no projeto pedagógico. Sim, e aí muitos PPCs ainda constam 20%, né, e não 40%. Uhum. Não, é 20% que a gente está discutindo, né? É, que poderia ser em EAD. Tá, tudo bem. Tá. Bom. Proposta, Newton, é só eu me abster. Tá bom. De todo modo, o Marcos fez uma boa lembrança que até para esclarecimento do próprio conselho, talvez seja interessante essa conversa, Andréia, para dirimir dúvida, porque você sabe, na comunidade, às vezes, muito ruído, informação truncada, prejudica muito até quando os gestores estão tentando encaminhar certas discussões. Aí parece que tem um comparativo, uma escola está fazendo de um jeito, outra escola está fazendo de outro, e às vezes não é nada impeditivo, só não está devidamente esclarecido para os demais setores, que isso é permitido por quê? Por causa disso. Então, talvez a sugestão do Marcos, se os conselheiros acolherem, como de fato a reunião da extraordinária foi para tratar da possibilidade ou não da oferta do remoto, e isso aparentemente ficou pacificado, já que a reitoria se posicionou, mesmo que extraoficialmente naquela reunião, e depois formalizou o encaminhamento, talvez essa distinção EAD remoto ainda paire muita confusão na comunidade. E talvez valha a pena uma conversa para a gente esclarecer isso colegiadamente. Né? Eu acho que talvez seja importante. Pela ordem, Labnova. Boa tarde a todos. São dois questionamentos, né? Um é se existe urgência na aprovação dessa ata. Quer dizer, se traz repercussões a gente aprovar essa ata na próxima reunião. Porque aí não teria nenhum problema da professora Andréia e outros professores fazerem algum tipo de colocação. Eu também não consegui ver, porque quando eu fui procurar na última chamada, não foram anexados os documentos dessa pauta. Né? Deve ter sido engano, porque teve várias chamadas e aí estava em outro e-mail. Só depois que eu localizei, porque ele já estava no lixo. Mas tudo bem. Então, minha proposta, né, se for possível, se não causar nenhum dano aos encaminhamentos das questões relativas a isso, é que essa ata deixe para ser aprovada na próxima reunião, permitindo que os participantes possam verificar com mais cuidado. E a outra dúvida que eu tenho é se o LabNova tem direito a voto nesse conselho, se os laboratórios têm direito a voto nesse conselho. Obrigada. Clarice, é isso? Sou eu? O Newton não vai esclarecer, não? Antes? Newton está sem áudio, Newton. É. Professor Newton? Está
Está sem áudio, professor. Newton, está sem som. Newton, seu microfone está desligado. Desculpa aqui, Marcos. Não, eu estou dizendo, Clarice, por isso que eu não quis pedir fala antes dos demais se manifestarem, porque caso seja um encaminhamento, eu preciso fazer encaminhamento depois de ouvi-los. Então, nesse sentido que eu pedi que você se manifestasse, depois eu esclarecia as questões levantadas pelo LabNova. Ah, tá. Não, é porque até está condicionado. Eu só estou querendo saber como votar. Aí, no meu caso, não tem nenhuma questão, não. É porque eu tive uma dificuldade de comparecer a essa reunião. O professor Newton teve ciência, porque a minha substituta entendeu que era remota a reunião. E aí acabou não indo na reunião. Então, eu vou me abster, porque não consegui comparecer. Quando consegui chegar, já tinha acabado. Então, é nesse sentido que eu vou me abster. Agora, claro que isso está condicionado se a ata vai ser submetida agora ou não, né? Isso. Professora Andréia? Mas, Clarice, se ninguém veio, de toda forma, o ideal, então, se você não estava na reunião, é se abster, né? Só para lembrar. Mas a questão é a seguinte, me escrevi só para falar sobre isso. Naquela reunião que a gente teve, extraordinária, a gente estava discutindo várias coisas misturadas como se tudo fosse o remoto. No meu entendimento, até fiz uma fala na ocasião sobre isso, né? Uma coisa é a nossa falta de condição de trabalho nas salas comuns, sem ar-condicionado, sem as condições estruturais, né, de um trabalho decente, que foi trazido até por uma professora que era da Letras, não sei agora, não lembro nem o nome dela, mas é uma amiga. Enfim, outra coisa é a gente discutir a IN que permitia aos professores, por conta da sua condição frente à síndrome do pânico, a isso ou aquilo, extraoficialmente propor, oferecer aulas em regime remoto e não estar presente na universidade, IN, que ainda vigorava na Unirio, permitindo aos departamentos decidirem sobre a manutenção ou não do remoto. Isso era outra discussão que estava acontecendo na mesma reunião. E eu acredito que essa, Marcos, era a centralidade da reunião, né? A questão da IN, que permitia que cada departamento decidisse como ia oferecer, né? E a outra questão que eu fiz a intervenção na reunião, e que depois, vou explicar rapidinho aqui, não vou levar mais de 3 minutos, marca aí, foi a questão de que a gente mistura o ensino remoto, o AIN, que tratava dessa questão, com a não com tudo ser oferecido presencialmente. E é essa frase que eu acho que leva parte do corpo docente ou parte dos estudantes a um entendimento equivocado. Uma coisa é, como você está salientando hoje no início dessa reunião, que é a discussão do ensino remoto. Outra coisa é uma possibilidade que já está regularizada, aceita, tem regulamento sobre isso, tem instrução normativa sobre isso, etc. e tal, que é a possibilidade dos cursos oferecerem até 40%, desculpe, até 20% da sua carga horária em AD. Em nível nacional, por regulamentos federais, a gente poderia oferecer até 40%. Mas dentro da nossa universidade, quando isso foi tratado e houve tentativa de orientação, regulamentação disso no nível dos conselhos superiores, a gente não entrou em acordo. Então, se parou essa discussão dos 40%, e o que a gente tem valendo hoje para todos os cursos, independente da pandemia, anterior à pandemia, é a possibilidade de oferecer até 20% dos cursos em EAD. Aí, para isso acontecer, tem uma normativa que vai dizer o que você precisa cumprir. Aí tem o que o professor Marcos destacou, estar no PCC do curso, ter encontros presenciais, avaliativos, que aí é outra questão dos 20%, quer dizer, 20% da carga horária do componente precisa ser presencial, não é tudo à distância, tudo diferente do que a normativa do remoto, porque era outra circunstância.
né? Então, a EAD em uma outra circunstância. Aí, por que que eu estou... Agora já passou mais os meus 3 minutos. Eu queria só dizer assim, gente, olha só, para quem está na mesma situação da pedagogia, nós temos um projeto de reforma curricular que não está na Prograde para aprovação, porque estamos brigando pela revogação da 2 de 2019. Nesse nosso projeto, a gente tem a proposta de até 20% em EAD, no projeto atual que a gente gostaria de ter lá já aprovado, que é com base na resolução de 2015. Mas a gente não tem isso. Então, quando terminou, e eu fiquei sabendo como foi o final dessa reunião extraordinária, eu fui até a Prograde, conversei com a Prograde para saber o que a gente podia fazer ou não em relação a continuar ofertando alguns componentes, não mais que 20% do nosso curso em EAD, seguindo lá o que prevê a normativa interna. E aí, o que me foi respondido pela pró-reitoria de graduação é que, enquanto a gente está brigando pela revogação da 2 de 2019, justifica-se a gente não estar com o plano de curso atualizado. Então, basta que o nosso colegiado autorize a gente a fazer essa proposta de oferta tal qual a gente está fazendo. E só para afirmar para todo mundo aqui, né? Nós não estamos sequer com os 20% de oferta. A gente está com... O nosso curso tem 600 e poucas horas, que seriam 20% dos 3.335 que a gente oferece, mas a gente não está com essa oferta. A gente está com 300 horas à noite e 210 à tarde. Tá? Então, só para tranquilizar o corpo todo do CCH e assim informar que a gente não está fazendo nada irregular e não estamos negando, né, a volta do ensino presencial, mas estamos fazendo aquilo que nós sabemos fazer, que temos um curso de licenciatura em pedagogia à distância, estamos incorporando alguns componentes nessa modalidade no ensino presencial. Não é escolha do professor, é escolha do curso, né? Óbvio que nós priorizamos professores que têm experiência. Obrigado, Andréia. Obrigado. Então, colegas, olha, agora, não sei se tem alguma manifestação a esse respeito, respondendo objetivamente a primeira pergunta da professora Simone Alencar, os laboratórios da segunda ordem, isso já em gestões anteriores, no modelo que temos, tem direito a voto. Isso não tem nenhum problema. Tá? Então, não é só, pode se manifestar, como pode votar tranquilamente. Em relação à ata, até em função do desdobramento da fala, eu comecei a pensar que, efetivamente, o encaminhamento, pelo menos previsto, a não ser que as pessoas que se manifestaram retirem o que falaram, é que a gente dê mais um tempo para que as pessoas leiam essa ata e, se tiver alguma sugestão de acréscimo, que envie para o e-mail do CCH em tempo hábil, considerando que a próxima reunião é 21 de dezembro, e não é muito, muito simpático da parte de quem quer fazer algum acréscimo enviar no dia 20. Então, se a pessoa que quer fazer algum tipo de contribuição para a ata se comprometer e enviar em uma semana, essa ata pode ser divulgada na convocação. Se o pessoal chegar na próxima reunião, ou alguém chegar na próxima reunião, teve tempo de dar a contribuição, e depois se abstém porque não mandou a contribuição, aí também é meio complicado. Se quer contribuir, é óbvio que vai ser ótimo acolher as contribuições, né? Mas a gente põe um prazo e a gente conversa sobre essa ata específica. Veja, é falar sobre a ata, não é fazer a discussão da ata, porque senão vira um ponto de discussão, e não é. É uma questão de colegas que estiveram naquela última reunião que acham que algumas informações que foram ditas naquela reunião precisam fazer constar na ata. É isso. Não é levantar novas discussões na própria ata, senão vocês sabem que já não é ata, é desata, né? Então, se pudermos combinar assim, e os demais conselheiros concordarem, em função da manifestação de alguns conselheiros hoje, a gente pode repautar essa ata sem nenhum problema, tá? Até porque, para minha alegria, ela não cria nenhum constrangimento administrativo. Se fosse a primeira ata, seria problemático, porque tem uma série de encaminhamentos que precisam ser feitos. Mas nessa ata, não. É uma ata mais conceitual, vamos dizer assim. E os conceitos são eternos. Então,
Podemos, então, eu posso propor esse encaminhamento a partir da manifestação de alguns colegas que a gente repropõe a ata na próxima reunião. A prevista para o dia 21 de dezembro, pré-natal, venhamos todos... Adorei o pré-natal. Vamos nós. Então, mas então é retirada de pauta, né? Exatamente. É de pauta. O ponto 2 foi retirado, porque vai ser reproposto. Isso. Tá bom? Podemos seguir, então? Seguindo adiante, sendo mais econômico na apresentação, trata-se de ponto apresentado pelo Departamento de Ciências Sociais, e aí o departamento já fica à vontade para fazer a relatoria do que se trata a respeito de resultados de processo seletivo. Bom, foi tudo direitinho, não teve recurso, a gente teve a aprovação de 6 candidatos que foram classificados, né? Mas a gente vai chamar um, a gente só tem uma vaga, mas está tudo ok, isso é para a área de sociologia e antropologia, que vai cobrir uns afastamentos nossos. Então, foi tudo ok, professor. Agora é homologar e encaminhar para que a gente, em março, tenha garantido esses substitutos. Só para deixar gravado, Clarice, para que área? Olha, a área é Ciências Humanas, Sociologia, Antropologia. Sociologia barra Antropologia. Tá certo? Tá bom. Muito obrigado. Algum pedido de esclarecimento para a chefia de Departamento de Ciências Sociais? Não tendo, por favor, podem se manifestar a respeito do ponto 3. E aí eu vou já engatinhando em direção ao ponto 4, que se trata de resultado final de concurso público de provas e títulos, organizado pelo DPTD, que está aí com a fala aberta para se manifestar a respeito do encaminhamento. Boa tarde, colegas. Estou também com a professora Patrícia Vargas aqui acompanhando, ela foi a presidente da comissão examinadora. Nós finalizamos um concurso, né, o segundo concurso que o departamento faz esse ano, para a área de linguística. Também tivemos, salvo engano, 5 aprovados. E é isso, a gente teve uma aprovação em colegiado do concurso na semana passada. Alguma questão de algum conselheiro? Márcia, você terminou? Desculpa. É porque eu achei que eu tinha fechado o microfone sem querer, mas é isso. Pessoal. Ah, entendi. Obrigada. Então, não havendo nenhum problema, se manifesta a respeito do resultado do concurso organizado pelo DPTD. Agradeço, faço uma pequena aqui digressão muito rápida a respeito desse concurso, sem entrar no mérito, mas que foi importante demais o que envolveu esse concurso, porque vocês devem saber que foi publicada uma nova resolução de concursos públicos, que pode nos facilitar e pode também nos complicar, porque a instituição ainda não tem a prática da realização de concursos em bloco. Então, é uma novidade para a instituição, uma pena que seja uma novidade, porque outras instituições já fazem há mais tempo, mas numa situação muito específica, eu devo informar que os decanos se reuniram, porque a partir da nova resolução, as decanias é que vão emitir portarias de comissão examinadora e comissão de recurso. Em função disso, os decanos se encontraram e entenderam que estava pouco claro qual era a função de uma comissão de recurso. E para não gerar confusões maiores, isso não quer dizer que a comunidade precise concordar, mas os decanos preocupados com isso, porque vão designar comissões e a gente tem que saber como elas vão trabalhar, qual é a função dela, de que maneira que ela age, como ela não age ou não deve agir, né? Então, foi proposto uma adequação da atual resolução e a publicação de uma instrução normativa que trate somente da atuação das comissões de recurso, tá? Então, isso vai ser publicizado, foi uma preocupação comum das decanias, justo porque a gente vai assumir responsabilidades, ou o futuro decano, ou a futura decana aqui do centro, né? Porque a gente não sabe quando esse novo concurso vai ocorrer, e não é coisa pouco séria
você assinar portarias designando pessoas, para o que quer que seja. Porque se essas pessoas atuam de modo equivocado, a sua assinatura como alguém que designa também entra no jogo. Então, os decanos ficaram preocupados com isso, e aí a gente fez alguns esclarecimentos à reitoria, já conversamos com a vice-reitoria e com a reitoria, com a PROGEP, e eles estão assim, sensibilizados para fazer uma readequação pontual da resolução no que trata a comissão de recursos e produzir uma instrução normativa específica para atuação, atribuição dessa comissão. Tá bom? Então, isso eu faço essa observação neste ponto, justificando que parte dos encaminhamentos desse concurso suscitou essa série de discussões institucionais. Tá? Mas, assim, parabenizo aí o departamento por ter encaminhado o concurso e agradeço a manifestação dos colegas em relação ao ponto que foi finalizado, aparentemente. E aí sigamos para o ponto 5, que eu proporia, caso os colegas envolvidos concordem, a gente colocou num ponto só, um ponto geral a respeito de aprovação de curso de férias, que envolve a Escola de Serviço Social, a Escola de Biblioteconomia e a Escola de Museologia. Então, nessa ordem, os colegas podem falar, porque são subitens do ponto 5, né, a justificativa, a necessidade de estar fazendo essa oferta, e aí fala pela ordem mesmo, Serviço Social, Biblioteconomia, Museologia, e a gente encaminha a votação, entre aspas, em bloco, porque é um ponto só, na verdade, com subitens. Por favor, Serviço Social... Boa tarde, Newton e demais colegas. A professora Carla ela teve que sair. Nós estamos solicitando a aprovação do curso de verão da disciplina de estágio 4, uma disciplina com carga horária de 60 horas, que a princípio vai ser ministrada, né, pelas professoras Gisele Souza da Silva e Renata Gomes da Costa, de 9 de janeiro de 2024, com término em 18 de janeiro de 2024, com aulas às terças e às quintas-feiras, de 18 às 22 horas. Esse curso de verão ele foi organizado a partir da nossa mudança curricular. A gente tinha uma proposta curricular com 4 períodos de estágio, e no novo projeto político-pedagógico, a gente passou a ter 3 estágios apenas, e a gente tem alunos que precisam se formar e que necessitam dessa disciplina de estágio 4, por isso que ela vai ser ofertada na modalidade de curso de verão. É isso, não sei se vocês querem mais algum esclarecimento, mas em linhas gerais é isso, e agradeço aí a todos. Muito obrigado, Lobélia. Biblioteconomia. Boa tarde a todos e a todas. Eu estou aqui representando a... Vai falar, Marcos? Pode falar, professora Nancy, pode falar, pode falar. Tá. A Kelly me pediu, não pôde estar aqui presente, me pediu para representá-la. E nós temos várias disciplinas, está aí na lista da pauta que você colocou, várias disciplinas para os cursos de verão, por conta de que nós tivemos várias saídas de docentes para tratar de licenças de assuntos particulares, tivemos cessão de docente para outra instituição, tivemos aposentadorias, tudo esse ano, e o PSS que a gente fez só agora está chamando os candidatos. Então, a gente tem uma demanda reprimida dessas muitas disciplinas, né, que não foram atendidas em 2023.2, e por isso a gente quer botar nos cursos de férias para não sobrecarregar o semestre de 2024.1, porque as salas são pequenas e a gente não pode ter turmas maiores do que 50, então a gente precisa dar conta de atender essa demanda reprimida de 2023.2 nas férias para que 2024 entre com a quantidade regular de alunos em sala de aula. É isso.
Muito obrigado, professora Nancy. É, museologia. Eu não sei se tem algum colega da museologia que pudesse informar, mas, de todo modo, trata-se de uma solicitação já formalizada, tá? Com a documentação correta, da disciplina de técnicas e processos artísticos, cargo horário 90 horas, 60 vagas, disciplina que vai ser ofertada de 8 de janeiro a 9 de fevereiro, das 18 às 21. Caso não tenha manifestação de algum colega da museologia, a decania torna-se automaticamente relatora, porque é do interesse da decania encaminhar também um ponto em função de demandas muito similares ao que as outras escolas apresentaram. Tá? E deixando claro para os departamentos, porque essa beleza aí, vamos dizer, eu vou chamar de beleza porque eu fiquei até feliz de ver esse quantitativo de oferta da biblioteconomia, é esclarecer para todos os departamentos que foi feita uma consulta formal à Progep, fruto do questionamento de alguns departamentos, em que, quando houver algum atraso significativo da chegada do substituto e ele já não poder compor aquela semestralidade, que pode se pensar na possibilidade de aproveitá-lo para um curso de férias, logo no caso ele chegue. Tá? Então, isso é um encaminhamento que não fere o contrato que eles têm com a instituição. Não sei se vocês entenderam, o semestre vai começar em março, o substituto chegou em maio, não chegou em maio. Às vezes não vale a pena sacrificar o semestre para fazer aulas de reposição num tempo impossível. Pensa-se na possibilidade de já subtrair a disciplina e, quem sabe, garantir a oferta daquela disciplina num curso de férias com a presença do substituto, se estiver garantida. Tá? Então, isso é um encaminhamento interessante. Não que a gente tenha que ficar reproduzindo necessariamente isso, mas eu acho que, como articulação, no momento que a gente também, as chefias de departamento ficam muito assoberbadas em ter que justificar a coordenação de curso que não chega um substituto, trabalhar com essa perspectiva de oferta. Tá? No caso específico, salas em curso de férias, a gente pode fazer tranquilamente uma inversão. As escolas que estão propondo, por favor, comunique à decania quais são as salas que preferem para ofertar o curso, já que a gente não vai ter problema de demanda em período de férias. E aí, se houver sobreposição, já que vocês não estarão conversando, a decania faz a mediação. Olha, Bíblio, o serviço social está com a mesma sala, tem como a gente... Aí a gente faz a mediação. Pode ser assim para os colegas que estão... vocês informam para a gente e, havendo sobreposição, a gente resolve o impasse. Tá? Porque aí vocês já conhecem as salas, sabe qual que sala que precisa, tamanho, etc. E fica mais fácil para vocês, eu acho. Professora Clarice? Não, não sei se vou incomodar, mas que eu queria, se possível, ouvir a professora Nancy sobre o que aconteceu, por que ficou tão represado, porque eu até fiquei preocupada com o nível de represamento. Não sei se isso é comum, a gente está com 3 concursos aí na praça, e dependendo desses professores, ela pode falar, professor Newton? Posso? Imagina, claro. Então, o que acontece? Houve um... Não sei se você percebeu isso, Clarice, mas no processo de transição da gestão da reitoria antiga para a reitoria nova, houve um intervalo de tempo em que as coisas não funcionavam muito bem. Não sei se você vai lembrar disso. A Progep, especialmente... Lembro, sim. Estava bem lenta, não respondia os e-mails, não tinha telefone para a gente ligar. Então, as coisas tiveram um atraso inesperado. Tá? Nós abrimos um processo, o processo foi protocolado errado o arquivo do CCH, foi para um lado errado, lembra, Newton? Foi para um setor errado, aí teve que buscar o processo lá, entregar, quer dizer, tudo isso tomou muito tempo, e todo o processo do concurso teve muitos candidatos,
né, o que demorou bastante, aquelas fases de recurso, espera o recurso, aí bota, sabe? E aí acabou que só agora, essa semana, no dia, foi exatamente no dia 22 de novembro, eu fui atender os dois candidatos, o primeiro e o segundo colocado, que tinham assinado o contrato no dia 21 de novembro. Quando o processo seletivo foi feito em agosto, a gente imaginava que em setembro eles estariam em sala de aula. Tudo mas não. Bem, professora, obrigada. Eu lembro bem. Os candidatos, veja bem, os candidatos, eles fazem a seleção, mas não assinam o contrato. O primeiro colocado não assinou, aí pula outros também que não assinaram por diferentes motivos, e você, de seis candidatos aprovados, você agora eu só tenho dois. É difícil. Obrigado, Nancy, pelo esclarecimento. Obrigada, professora. Tá? Obrigada. Então, para quem ainda não se manifestou, estávamos tratando ainda do ponto do bloco, né, que acabou virando um bloco, um sub-itens. Quem não tivesse manifestado, por favor, do que trata os cursos de férias, agradeço antecipadamente. Eu acho que eu pois tenho aqui. Não sei por que eu estou aqui acompanhando. Tenho duas apreciações aqui. Duas apreciações de uma apreciação de resultado do próprio DEPB, que eu acho que eu acabei pulando aqui pelo. Então, professor, que eu tenho, desculpa, era, tá? Era sobre isso que eu ia falar, né? Eu pedi aqui a palavra por isso. Acho que o que o a condução da reunião não está acompanhando a pauta que eu tenho aqui. Não, desculpa, aí, mas foi um erro meu. Eu me penitencio e, por favor, para esse ponto que foi tratado na pauta, é porque eu não sei porque eu corri o cursor aqui, Marcos, e fiz isso. Alguma besteira. Mas é porque esse seria o ponto 7, não é isso? Exatamente. Esse seria o ponto 7. Exatamente. Então, a preocupação, professor, é porque depois... É porque está gravado, está registrado ali. Justamente para depois... Tá bom. Porque eu estava com dois documentos abertos, com esse papo da atualização da pauta, eu acho que eu acabei abrindo o documento da pauta anterior, antes de estar atualizada. Sim. Então, é bem provável que tenha acontecido isso. Então, que os colegas considerem que essa manifestação a respeito do curso de férias oficialmente vai entrar como ponto 7. Tá? É ponto 7, na verdade. E aí eu vou ter que retornar, né, peço desculpa aí aos colegas, retornar para aquilo que seria, para aquele que seria de fato o ponto 5, que vinha após ao ponto do DPTD e isso. Trata agora da apreciação e homologação de um concurso vinculado à biblioteconomia. Arqueologia ou Bíblia? É Bíblia? Não, a Bíblia. Ponto 5 está aqui. Bíblia. É Bíblia, então é isso. Tá bom? É ponto 5, Bíblia. Desculpa a confusão, colegas. Então, eu de novo... Milton, passa o ponto 7, por favor. O pessoal está votando, os professores estão votando. E depois a gente retoma a votação do 5. Tá bom, agradeço. Desculpa a confusão, colegas. Então, eu de volta aqui no ponto 5 agora, né? Isso, oficial. Clarice, esse é mais uma complicação que houve. A gente tinha 7 vagas de docentes para substituto. Mas aí, quando eu já tinha enviado o processo, a Progep alegou que eu não posso fazer PSS para professores de 40 e de 20 horas junto. Então, eu tive que separar de novo o processo, fazer dois processos, um para 40 horas, que foi o primeiro concurso, que agora já... Temos dois candidatos aprovados, e esse agora, que é o ponto 5, é as outras duas vagas que eram de 20 horas e que só agora está saindo o resultado, quer dizer, esses candidatos não vão estar trabalhando antes de janeiro de 2024, mas
vamos ver o que acontece, né? Botar a mão para o céu aí. Obrigado. Obrigado. Com esse apelo aos céus, por favor, se manifestem a respeito do agora oficial ponto 5. Obrigado, Nancy. De nada. É, passemos, então, ao ponto 6, que é uma demanda do Departamento de Fundamentos da Educação... Não, desculpa, que foi o que foi pedido para ser corrigido, não é isso? Isso, Newton. Isso, então. Então, do DID, está ali na pauta, é DFE mais DID. E aí, Cláudia, por favor, fique à vontade. Então, a gente, no colegiado último, até pedi para a inclusão do ponto de pauta, Newton, desculpe, foi já no final de semana passada, porque a gente fez uma reunião pelo seguinte, a gente tem um processo que foi encaminhado em abril desse ano para professor efetivo, porque o professor que trabalhava com essa disciplina, que é de língua portuguesa e educação, que é uma disciplina de 90 horas, é uma disciplina grande, de carga horária grande, né? Ele pediu remoção para o Departamento de Letras. E essa remoção foi cedida e, em troca, o Departamento de Didática recebeu do Departamento de Letras a vaga da professora Elizabeth, não me lembro o sobrenome, que foi exonerada. Enfim, essa documentação foi enviada em abril e, por conta do edital único para professor efetivo, a gente até agora não conseguiu e a gente está sem o professor. O professor Diego se comprometeu com o departamento a continuar dando disciplina mesmo lá, com as disciplinas de letras, mas a gente avaliou que seria interessante solicitar, então, o concurso, que é essa solicitação que faço aqui ao conselho, de professor substituto à área de conhecimento à linguística, letra e artes. Letras e Artes é para adjunto 40 horas, e as disciplinas são Língua Portuguesa e Educação e Estágio Curricular Ensino Fundamental, que a gente aproveita e pede em conjunto, né? A gente também sempre precisa de professor para dar conta dos nossos estágios, que são muitos. Então, a gente resolveu solicitar a vaga de professor substituto, até que porque a gente avaliou que esse concurso, até numa reunião com a própria Progep, acho que Newton estava, que esse concurso único ainda nem foi sinalizado pela Progep, né? Nenhum aceno ainda de que ele vai acontecer. Então, a gente está aguardando. Que ele aconteça em fevereiro, talvez, ou março, esse professor talvez só chegue ao departamento no meio do ano. E aí, 2024.1 já foi, né? Então, a gente achou por bem solicitar uma vaga para o professor substituto nessa área. É isso. Muito obrigado, Cláudia. Colegas, não havendo qualquer manifestação aí de esclarecimento, podem ir se manifestando no chat a respeito da aprovação do ponto 6, que trata de uma solicitação do Departamento de Didática. Isso. Só peço, Newton, que façam a correção por conta da ata, tá? Com certeza. É com certeza. É DFE. E espero não confundir a ordem dos pontos também. Tá legal. Obrigado aí pela compreensão e sigamos. Agora temos uma relatoria de apreciação de proposta de criação e regularização de laboratório, que vai ser, está sob a responsabilidade do professor Carlos Romani, da Escola de História. Ok, gente. Bom, estamos colocando esse ponto de pauta, é a criação do Laboratório de História Global, Fronteiras e Modernidades. Na verdade, um grupo de professores já atua com projetos nessa área, mas a gente não tinha um laboratório próprio, ou seja, um espaço oficial próprio onde pudéssemos submeter nossos projetos, e os projetos estavam vinculados a outros núcleos, outros laboratórios, já cadastrados no DPQ, para efeito de obtenção de bolsa. Então, nesse ano, nos reunimos e decidimos pela criação desse laboratório, que foi encaminhado, aqui foi aprovado no Departamento de História, a ata seguiu, né, junto com
o projeto do laboratório e o regulamento do laboratório para apreciação de todos vocês. E basicamente é isso, já tem 5 docentes envolvidos, e o laboratório, a gente optou por um laboratório num primeiro momento e não um núcleo, porque entendemos que o campo de atuação e a quantidade de docentes envolvidos não comportaria pensar no núcleo. E eu sou o coordenador, fiquei com esse encargo de ser o coordenador do laboratório pelos próximos 2 anos, depois vamos ver o que vai sair. Basicamente é isso, a história global é um dos campos mais recentes da história, né, que vem nos últimos 20 anos se desenvolvendo no Brasil nos últimos 10, né, no sul global nos últimos 10. Ela é uma iniciativa que parte muito da história asiática, dos indianos, paquistaneses, no pós-colonialismo, né, para quem está ambientado com a discussão do campo da história. Então, é uma perspectiva de uma história integrada e que se distancia, né, de uma história mais eurocêntrica, como normalmente os cursos de história, da construção das nações, né, desde o século XIX, foram formatados. É isso. Qualquer dúvida, pergunta? Ah, vai funcionar aqui, neste espaço, porque a gente tem que ter um espaço físico, a gente vai utilizar uma das salas do programa de pós-graduação, de uma das linhas da cultura e poder, onde eu estou agora há pouco, estava orientando aqui alguns alunos, que é esta sala aqui. Obrigado. Nos dando 360 graus. Fica aqui embaixo, no aéreo, do lado do elevador do Pedro José de Anchieta. Então, é uma sala que já existe, já é ocupada, não vai impactar em termos de espaço para o CCH. E temos alguns equipamentos que foram capturados com os projetos FAPERJ, né, que a gente, os professores, vão apresentando, aplicando, e aí a gente vai fazendo a construção, né, dos nossos espaços. Obrigado, gente. Era isso. Qualquer dúvida, estou aqui. Obrigado, Carlos. Parabenizo aí, em nome da decania, esse mais novo laboratório aí do centro. E espero que seja profícuo aí o trabalho de vocês, tá? Agradeço a sua presença também. Obrigado. Manifestação a respeito do ponto 8. E sigamos para o próximo ponto de pauta, que vai com a relatoria do programa de pós-graduação em biblioteconomia. PROPAP, por favor, professor Marcos Miranda. Olá, boa tarde a todos mais uma vez. Agradeço aí o senhor decano por ter incluído esse ponto de pauta. Que trata, né, do PROPAP, né, da professora Cláudia Nobre Diniz, de acordo com a resolução número 2572, de 13 de julho de 2004, né, que é um programa, né, que permite que professores aposentados possam continuar atuando, né, no âmbito da pós-graduação e da pesquisa na nossa universidade. A professora Cláudia, ela ingressou na universidade em 2010, no Departamento de Engenharia de Produção. A professora é engenheira naval, especialista em engenharia naval, engenharia de produção, mestre em administração pública e doutora em ciência da informação. E ela tem integrado, né, o corpo docente do nosso programa de pós-graduação em biblioteconomia, atuando nas áreas de inovação, de acessibilidade, né, de bibliotecas mais acessíveis, né, e também um pouco na área, né, de gestão. E a professora Clades, ela, na sua passagem, né, pela universidade, enquanto professor efetivo, ela contribuiu bastante, né, para a Escola de Engenharia de Produção, também contribuiu bastante para as questões relativas à acessibilidade na universidade e também fora da universidade, com, né, trabalhos, pesquisas, né, e questões relativas ao empoderamento feminino, né. Ela atua também no CEDIM, né, que é o Conselho Estadual da Mulher.
e tem trazido projetos, né, bastante interessantes também para a nossa universidade, sobre essas questões relativas à mulher. E a professora Cláudia, inclusive, também está integrando o corpo docente do APCN, né, o Aplicativo de Cursos Novos, que nós vamos submeter à CAPES, né, até janeiro, até 5 de janeiro de 2024, para um doutorado profissional em biblioteconomia. Então, o trâmite é que seja aprovado no colegiado, né, do programa de pós-graduação, foi aprovado no colegiado do programa de pós-graduação em biblioteconomia no dia 1º de novembro, né? Então, consta aí também da documentação a ata da 61ª reunião. A professora também, de acordo com a resolução, tem que apresentar o termo de adesão, né, ao PROPAP, um plano bianual das atividades a serem desenvolvidas no programa, o currículo Lattes e o relatório de pesquisa. E na documentação consta, né, duas versões do currículo Lattes, né, relativas a dois períodos distintos, e também o relatório do período anterior e o plano bianual para 2023 e 2024. E aí eu peço a apreciação e aprovação dos senhores, né, para o PROPAP da professora Cláudia Diniz, apesar dela ser oriunda, né, do Departamento de Engenharia de Produção, do Centro de Ciências Exatas e Tecnologia, em consulta à Pró-Reitoria de Pós-Graduação, Pesquisa e Inovação, nos foi orientado que ela, né, que isso foi submetido ao Conselho do CCH e não ao CCET, porque o programa é do CCH e não do CCET. Bom, é isso. Obrigado, professor. Obrigado, Marcos. Professor Flávio Leal. Oi, desculpa. Você está com duas entradas. Oi, desculpa aí, que eu estou no microfone, no telefone, no computador aqui. Enfim, Marcos, só parabenizar, eu acho que a professora Cláudia tem uma participação muito interessante. Eu tive a oportunidade de fazer um trabalho com ela também no CEDIM, ligado muito, quer dizer, para além de tudo isso, tem uma dimensão política, de uma participação política muito efetiva, né, com relação aos direitos humanos, movimento feminista. Foi fantástico. Fico muito feliz de tê-la próximo nessas discussões, que seja uma possibilidade aí de uma interlocução depois maior com a própria arquivologia, sobre a formação dela, que eu acho que tem uma carência para a gente, no campo da arquivologia, pelo menos, que é muito interessante. Parabéns aí. Obrigado. Com certeza. Por compor com certeza. Aí obrigado. Esse grupo. Valeu. Ok. Obrigado, Flávio. Obrigado, Flávio. Parabéns, Marcos. Parabéns a professora por nós aí. E é sempre obrigado. Uma alegria a aprovação desse ponto, de um modo geral. Microfone, Nilton. Está sem som. Está sem som? Não, está com som. Estou te ouvindo. Eu estou ouvindo. É sempre uma alegria esse tipo de aprovação para o nosso grupo, porque são colegas que ainda, apesar de estar mudando de uma série de experiências, inclusive vitais, continuam interessados em continuar contribuindo, né, com os programas de pós-graduação. Isso é uma alegria. Então, parabéns aí a todos. Muito obrigado, Marcos. Agradecido do senhor decano. Muito obrigado a todos aí pela aprovação. Então, passemos ao ponto 10, os colegas já estão se manifestando aí a respeito do ponto 9. O ponto 10 trata da comissão de operacionalização da consulta pública. Logo após a última reunião, a decania enviou para a comunidade que ela tem acesso, e foi inclusive pedido que os diretores, em particular, que recebem, os colegas que são coordenadores, estendessem essa informação aos discentes, porque a comissão de organização também depende da participação deles, né? E foi dado um prazo de envio de interesse, respondendo aquele e-mail até o dia 27 de novembro. Felizmente, conseguimos, tá? Manifestação tanto de técnicos, quanto de discentes, quanto de docentes. Eu só pediria que vocês considerassem um possível adendo à listagem, e eu vou justificar o motivo. Se vocês acharem que não é interessante, a gente pode voltar o que está dizendo o regulamento. Mas os técnicos têm a representação de duas técnicas, então não tem nenhum problema quanto a isso. É a
só para dizer os nomes das colegas. Um segundinho. É a Joana Prado, que é TAI na decania, e a Flávia Varriol, que também é TAI na decania. Ou seja, elas seriam a Joana titular e a Flávia suplente, como representação dos técnicos administrativos. Como representação discente, nós tivemos três manifestações. E aí ficaria como titular a discente Vitória Regina Dias Lima, da Escola de Educação, e como suplente a discente Caroline Muniz Silva, da Filosofia, e a solicitação para vocês é quanto a esse item específico, a Nina Mussi Moreira. A ideia é que, ao invés de um suplente, os discentes tivessem dois suplentes, e eu justifico. Às vezes, a dinâmica da vida dos discentes é diferente da nossa, e alguns fatos podem ocorrer, e a titular pode ter que, de fato, sair, ou se forma, essas situações específicas, ou tranca. Então, a gente achou prudente, como teve mais de uma interessada como suplente, colocar duas discentes suplentes, uma como primeira suplente, uma com a segunda. Se acontecer algo com a titular, a gente aciona a primeira, se acontecer... Então, isso é algo que está sendo proposto, tá? A possibilidade de ter duas suplências para os discentes. E aí, quanto a isso, eu preciso desse encaminhamento específico, caso tenha alguma manifestação contrária, porque a gente vai ter que delimitar, e aí a delimitação seria efetivamente a que se apresentou primeiro, vamos dizer assim. Mas se não tiver nenhuma objeção de vocês, a decania veria com simpatia manter as duas suplências para discente. Alguém tem alguma questão a esse respeito específico de agregar mais um nome discente como segunda suplente na lista de discentes? Pois, Flávio. Isso talvez ocorra também com a situação dos docentes, e eu também vou justificar. Quanto aos docentes, nós tivemos uma manifestação no grupo da executiva da professora Isabel de Faria, do Turismo, que se predispôs, desde que soube, a, caso fosse necessário, estar como suplente na comissão. O professor Flávio Leal, a partir de conversa com a decania, também se predispôs a ser titular na comissão de operacionalização. E, simbolicamente, caso a professora Isabel de Faria, que eu imagino que esteja presente, não faça objeção, apesar de eu entender que não seria nem prudente que eu, como decano, tivesse como suplente, simbolicamente eu acharia muito importante, porque uma das condições para que você seja da comissão de operacionalização é a garantia de que você não é candidato. Então, é uma forma pública que eu gostaria que vocês acolhessem para deixar claro desde o início que eu, Newton dos Anjos, não sou candidato previamente, e como vou ter que auxiliar muito de perto a comissão, eu não veria objeção. Mas, se tiver alguma, também não faço questão, por favor. Tá? Então, e isso se a professora Isabel de Faria, caso se manifeste, não tem interesse em ficar como suplente, aí teríamos uma terceira possibilidade, que é alguém presente se interessar, caso a gente fique com a vacância na suplência. Tá? Marcos, você permite que a professora Isabel, já que foi citada, se manifeste primeiro, que a gente pode desembaraçar. Professora Isabel? Oi, Newton. Olha, não tem problema, não. Como suplente, pode, se não tiver nenhum problema, pode manter meu nome como uma segunda suplente, tá? Obrigado, Isabel. Professor Marcos. Professor Newton, conselheiros, me permitam. Qualquer problema que ocorrer em relação a essa consulta não será resolvida no âmbito do Conselho do CCH? Exatamente. Então, e o senhor é o presidente do conselho. Esse é o nó
Eu acredito que haveria problemas, pelo menos do ponto de vista, né? De qualquer questão que possa vir a surgir. Qualquer interesse, inclusive. Exato, né? Mesmo, entende? Então, acho que não seria de bom tamanho que isso ocorresse. Não. Ô, Marcos, a minha preocupação também é se não aparecesse um suplente, para a gente criar obstrução. Com a manifestação da professora Isabel Faria, eu efetivamente vou ter que ajudar a comissão, porque tem toda uma burocracia que a gente tem que facilitar para a comissão. Sim. Né? Então, de algum modo, eu vou estar participando diretamente. Com certeza, com certeza. Né? Então, assim, se para mim está pacificado, o professor Flávio Leal, caso se manifeste, não sei se ele vai se manifestar contrariamente agora, mas seria o professor Flávio Leal como titular, a professora Isabel de Faria como suplente, e estando o nome da Isabel, eu ficaria mais tranquilo, porque eu estava com receio da gente criar uma vacância, tá? Também essa preocupação. Mas então, a gente pode confirmar, assim, o nome das técnicas: Joana Prado, Flávia Varriol, o nome das discentes que foram citadas, Caroline como primeira suplente, a Nina como segunda suplente e a Vitória como titular, professor Flávio Leal como titular representante docente e professora Isabel de Faria como suplente docente. Pode ser assim? Escola de arquivo... Ih, Flávio, agora pode me surpreender. Vai, Flávio. Não... Eu só ia consultar o Marcos, se eu me enquadro no impedimento do Newton, ou só o titular se enquadra, só isso. Aí no caso, na falta do professor, né, quer dizer, na falta em relação ao impedimento do professor Newton de presidir o conselho, e aí o fato do senhor estar como titular na comissão, o professor mais antigo no conselho poderia assumir, quer dizer, no centro poderia assumir a função aí de decano para presidir o conselho, entendeu? Tá, só de bagunça, falta do que falar. Valeu, eu também acho, né, professor Flávio? O senhor conhece essa gente. Colegas, então, pacificado o tema, agradeço aí, tá? A todos os colegas que se envolveram, aos discentes, e particularmente a discente Vitória, eu acho interessante fazer um pequeno comentário, porque a Vitória é a segunda estudante da Escola de Educação que está fazendo estágio de gestão com a decania. Então, ela se envolveu tanto ali com aquele estágio que ela até se animou em contribuir aí para uma questão que envolve também a gestão. Então, eu só faço essa menção, que é ver como é que as interlocuções são curiosas, né? Uma estudante que se interessa em fazer um estágio de gestão junto à própria decania, se começa a se envolver com o andamento das coisas da decania, a ponto de falar, olha, se precisar, pode contar comigo. Então, eu até fico feliz, inclusive como supervisor particular da aluna da Escola de Educação, do estágio dela. Então, é isso. Não sei se já se manifestaram a respeito do ponto 10. E, Cláudia, tá bom, é isso aí, isso eu vejo. Então, a respeito do ponto 10, portanto, a comissão constituída, espero já fazer a portaria de hoje para amanhã. Em relação ao último ponto de pauta, diz respeito àquela instrução normativa que, a partir dessas novas interlocuções com a reitoria, se tornou muito mais simples. Na verdade, ela é descaradamente uma instrução informativa, porque tem uma série de situações em função da obra que a gente pode vir a ser surpreendido. Exemplo, concurso. A obra pega fogo, vai ter concurso no CCH, a gente não consegue um espaço condizente para realizar ali no CCH. Está posto que a reitoria vai nos auxiliar para que esse concurso a tempo possa ser realizado no outro prédio. Então, são pequenas minúcias do período da obra, tá? Que são importantes, porque a gente efetivamente não sabe qual vai ser o impacto da obra quando ela começar a ficar mais ativa. E outra informação importante, esta pequena instrução, ela necessariamente pode vir a ser repautada no andar da carruagem do primeiro semestre. É uma instrução que é um prognóstico, mas que ele pode ter que ser readaptado a partir até de qualquer solicitação de qualquer conselheiro
no sentido de, olha, aquilo que está lá na instrução não está condizente com o que a gente está vivendo aqui. É interessante que se faça uma adequação no ponto tal. Então, a instrução que está em aberto, ela é só propositiva para um período que a gente ainda vai viver mais intensamente. Mas ela pode ser pautada a qualquer tempo para fazer qualquer adaptação mais minuciosa de um tema que a gente não estava prevendo, tá bom? Flávio Leal? Ô, Nilton, com relação a essa questão do impacto da obra, quer dizer, tem uma coisa que a gente, eu acho prudente da gente estar olhando para frente do que pode acontecer, mas eu acho que tem uma dimensão do que está acontecendo nesse momento que poderia estar sendo ajustado para evitar outros problemas. Hoje, e aí, mais uma vez, eu fiquei 1h45, mais ou menos, aguardando para entrar no estacionamento. Até aí não tem nenhum problema, tá na regra do jogo. Cheguei depois. Mas eu acho que vai ter uma coisa que a gente vai precisar ajustar com todo mundo, e eu acho que aí nesse encaminhar, a PROAD precisa ter mais proatividade, que é pelo menos demarcar aquele estacionamento, porque colegas com pressa ou sem jeito, ele apara o carro de maneira tal que inviabiliza o uso de um mesmo espaço por mais um carro, por exemplo. Os próprios seguranças precisam estabelecer algumas regras ou seguir as regras que estão postas com relação a quem entra, quem pode parar em determinado lugar, quem não pode. A própria universidade precisa identificar os seus carros oficiais, porque chega a gente e entra na frente de meio mundo com a desculpa de que está a serviço. Eu também estou a serviço, eu não estou entrando a passeio. Então, acho que tem algumas coisas. Eu não vim fazer turismo, eu estou trabalhando, né? Então, tem uma série de procedimentos que poderiam ser. Tem coisa de mais de um mês que eu encaminhei um e-mail para a PROAD sem resposta. Vou encaminhar um segundo, um terceiro e um quarto e começar a acionar. Então, acho que, assim, só para dar um desabafo, sim, mas tem uma coisa que é administrativa, que me parece muito simples, sabe, se olharem com o cuidado que a gente precisa. Então, tem os impactos que a gente imagina que possam ter, e é interessante pensar, mas tem impactos hoje que poderiam ser minimizados se tivéssemos uma administração um pouco mais atenta para o que está acontecendo. E eu já antecipo que teremos novos problemas com relação a isso. Obrigado. Agradeço, Flávio. Eu acho importante a sua fala em duplo sentido, porque, de fato, as decanias tem tido algumas dificuldades com a PROAD. Tá? Tem atribuições para quem, do tamanho do estacionamento, antes os decanos conversavam permanentemente para saber critérios do estacionamento do modo como ele era. No momento que veio a obra, a PROAD passou a ser responsável direta pelo estacionamento. As decanias... Tem situações que os colegas pedem uma vaga para alguém que vai fazer uma palestra. Infelizmente, a minha resposta é: olha, vai ter que escrever para a PROAD, porque, em tese, é a PROAD que tem o controle de quem está entrando e saindo ali. De que maneira, por qual motivo. Então, assim, eu peço desculpa, mas por isso que essa instrução é importante. Eu não estou, de maneira alguma, deixando claro aqui que eu não posso auxiliar no que for possível a qualquer um de vocês. Mas a assinatura final para muitos procedimentos tem sido da Pró-Reitoria de Administração. E aí o que a gente pode formalizar é um ofício apontando essas pequenas minúcias, né? Essa que você está apontando, de fato, é um mínimo de organização, né? Quem entra enquanto carro oficial, eu também já, eu não tenho ido de carro para lá, mas, de todo modo, eu vejo uma forma de parar os automóveis que você diminui o quantitativo possível de estar ali. Então, isso é, de fato, a questão organizacional. Mas a gente vai levar a demanda para a PROAD, isso eu me comprometo. Tá? E também devo deixar público que, numa das reuniões dos decanos com a PROAD e a vice-reitoria, a PROAD e a vice-reitoria afirmaram que ia fazer uma proposição de organização daquele espaço. Tá? Então, assim, de maneira alguma, eu estou... tirando a responsabilidade parcial da decania na mediação de vocês.
Qualquer um de vocês que tem dificuldade para algo que seja urgente, que precisa, e a PROAD não responde, contem comigo para poder fazer a pressão. Mas o que eu posso garantir é que não está valendo mais a minha autorização. Já não depende mais de uma deliberação pessoal ou de uma conversa minha com os demais decanos. Tá? É uma novidade para a gente, mas é importante que vocês saibam disso. E eu tenho sempre um imenso prazer, quando alguém fica um pouco mais irritado, de colocar o e-mail da PROAD e você transferir essa irritabilidade para o setor correto. Eu suporto irritabilidade quando é responsabilidade da decania, mas quando não é, aí também a gente está pagando o pato por uma responsabilidade que não é nossa naquele momento. Depois vai voltar a ser. Tá? Professora Cláudia Rodrigues? Oi, gente, boa tarde. Eu peço desculpa de novo pelo atraso, mas eu estava numa outra banca, estava numa banca, que acabou 2h40, eu tive que comer alguma coisa. Bom, em relação a essa questão, né, das dificuldades de trabalho no campus ali da Avenida Pasteur 458, no dia a dia, a história vem enfrentando a dificuldade de resolução da questão do conserto, né, de aparelho de ar-condicionado na sala, da secretaria do departamento, que reúne também a secretaria do PPGH e do Prof. História, e na sala de defesas. A gente já rodou vários ofícios já tem uns 4 meses, e a última tentativa foi eu e secretária irmos direto à PROAD. Na verdade, a gente teve que ir no DAAA, né? Acho que o nome é esse, né? Para conversar diretamente com eles. E nos foi informado que alguns aparelhos de janela estavam sendo aviados, né? Estão fazendo sondagem de preços, além de equipamentos de alguns split que tem lá, e queriam tentar atender, na medida do possível, né, essa demanda com algum material que já tem. Agora, a nossa questão mais recente é em relação ao não sei se os colegas dos outros departamentos têm vivenciado isso nos últimos dias, o problema das tomadas, da corrente elétrica. Do dia 21 de novembro até a última segunda-feira, 28 de... no espaço de uma semana, né, 28 de novembro, explodiu um projetor do professor Marcos Sanches. A tomada do meu notebook queimou em plena sala, saindo fumaça, em plena prova, segunda-feira passada. Não conseguimos a tomada que funcione. Tem salas que você não tem como colocar tomada, porque não tem como você usar o equipamento, porque não tem tomada. No terceiro andar do CCH, por exemplo, tem sala que é onde está o quadro, não tem nenhuma tomada, e o quadro está sujo, imundo, e há muito tempo. A outra parede não tem nada, então, se você quiser dar aula, tem que trocar toda a posição das cadeiras e torcer para a tomada funcionar. Ou seja, eu estou falando isso porque há dias atrás houve uma reunião onde o reitor e a vice-reitora estiveram presentes. Infelizmente, eu não pude estar nessa reunião porque eu estava na banca de seleção de mestrado, até juntamente também com meu colega professor Carlo Romani. E foi falado da importância de a gente ocupar o espaço, de não ter aulas remotas, etc. Agora, é muito importante que a gente tenha uma instituição onde as pessoas sintam que podem trabalhar também, né? Que o mesmo esforço que está sendo feito para acabar com a aula remota, para tornar o ensino presencial, para se ocupar o espaço, tem que ser feito para se oferecer condições de trabalho no espaço, condições básicas, tomada, eletricidade, que se verifique corrente elétrica, retroprojetor já não temos mais, né? Desapareceram. Ar-condicionado nesse calor, né? A gente tem vários equipamentos que são mínimos, que não dão vazão naquelas salas, mesmo pequenas. Em síntese, às vezes é preciso procurar saber por que às vezes se recorre a aulas remotas. Então, tem que ser feito um trabalho conjunto, oferecer condições e exigir presença. Então, o que eu sinto, pelo menos pelo que se vê, é que isso não aparece. Eu vi um grande esforço em fazer uma atualização do visual da logotipo da Unirio. Acho bonito, mas eu acho que o físico,
o concreto, o nosso espaço do dia a dia, tem que passar por uma remodelação mais urgente do que a logo da Unirio. Essa logo acolhedora tem que estar também presencialmente ali. Então, é mais uma fala, né, de... Eu sei que não compete, né, necessariamente a você, porque o Newton já tramitou vários ofícios, de manifestação da dificuldade do que é sentir o gosto e o prazer de fisicamente trabalhar nesse espaço. É preciso muito que essa nossa... A gente vivenciou no período eleitoral, né, depois de anos, apenas quando um candidato sentiu que precisava se... eleito, ele foi arrumar o espaço do nosso, né, prédio ali do CCH, do entorno, perto do restaurante universitário, da biblioteca. Que a gente não tenha que aguardar as vésperas de uma próxima eleição, daqui a 4 anos, para que a gente consiga ter esses problemas resolvidos. Né? Então, é isso. Eu peço desculpas, mas se a gente não consegue ter as coisas, pelo menos a gente consegue extravasar as nossas angústias. E peço desculpas por tê-los feito ouvir essas questões, que são muito chatas. A gente está com muita expectativa com essa nova reitoria. Eu acho que cabe a gente também ajudá-los a perceber o que é fundamental. E eu votei nessa reitoria. Acho que todo mundo, né? Só 2 ou 3 não votaram. Então, é o peso, né, que eles têm aí para... Obrigada, Newton. Obrigado, Cláudio. Imagina, fique à vontade. Você não falou nada que eu imagino que outros tantos venham até fazer coro. E vamos ver se confirma o coro. Professora Nancy? Então, eu vim fazer coro. Você sabe, né? O nosso departamento está sem ar-condicionado já para mais de 1 ano. A gente vem tolerando, porque não estamos usando a sala do departamento tão frequentemente quanto seria normal, porque uma boa parcela dos professores está remota, então os outros professores trazem seus equipamentos de casa, não precisam entrar na sala do DPB, mas o fato é que o verão vem aí, e esse verão vem acirrado por uma série de problemas climáticos e os membros do colegiado de biblioteconomia já estão todos aqui na minha cabeça. Cadê o ar-condicionado? Cadê o ar-condicionado? Não podemos sem ar-condicionado. Já foram feitas várias tentativas, né? E sempre essa resposta que a Cláudia diz, não temos ar-condicionado de janela para substituir, e, enfim... temos um ofício agora que o Newton enviou à PROAD, mas eu preciso que você dê uma força bastante grande, até porque, para nós, há uma questão também do equipamento. A minha secretária não pode trabalhar porque não tem equipamento, não tem um computador, o computador não funciona. E nós não temos notebook também. Então, eu deixo ela em casa, que ela em casa tem o computador dela, que ela usa para trabalhar, mas ela precisa trabalhar presencialmente. Ela quer trabalhar presencialmente. Só que eu preciso de um equipamento novo. O rapaz, outro dia, no dia semana passada, na quarta-feira, o rapaz da DETIC esteve lá e disse que aquele desktop era muito velho, que não tinha mais a menor condição de nada, que que a gente tinha mesmo era que pedir outro. Então, pedimos os notebooks, mas não sei como é que isso vai ser recepcionado lá. Então, estou aqui fazendo coro para, quem sabe, numa demanda coletiva, né, Newton? Uma coisa assim, de todo mundo que no CCH está... com carência de problemas específicos que dependem de uma solução institucional, né? Possam ser endereçados, né, como se diz em inglês, de uma maneira única e conjunta, né? Para todos sairmos satisfeitos e podermos dar aulas melhores, né? Obrigado, Nancy. Obrigado. Coordenação Bíblio.
Oi, boa tarde, professora Daiane. Eu vou solicitar ao decano, com a sua habitual compreensão, que, se possível, converse, né, com quem for de direito para haver uma orientação acerca da velocidade naquela rua ali na frente da biblioteca, porque as pessoas estão andando ali achando que estão em competições de Velozes e Furiosos, né? Outro dia eu quase fui atropelada e ainda fui gentilmente, né, agraciada com palavras bem bacanas, porque reclamei a respeito da velocidade. Eu acho lamentável que a gente tenha que orientar as pessoas acerca de velocidade numa ruela, né? Mas, infelizmente, se há uma necessidade, que possamos fazê-lo. Obrigado. Vou repassar a demanda, com certeza. Flávio? Então, Nilton, desculpe a todos a retomar, mas eu queria fazer talvez três observações. Primeiro, que eu também votei, e eu acho que tem nessa atual reitoria, e acho que tem questões que não estão relacionadas ao tempo, estão relacionadas às pessoas que estão assumindo determinados cargos. Isso é uma coisa mais complicada, que a gente precisa ver. Tem informações que caracterizam assédio moral muito evidente. Eu acho que a gente, nada próximo de mim, é verdade, porque senão não seria esse o espaço para a divisão, mas certamente ocorrem, ou pelo menos há indicativos fortes para esse tipo de coisa, e a gente vem acompanhando. Isso é uma coisa que a gente vai precisar ver. Com relação aos problemas, eu trouxe o meu problema, os colegas estão trazendo os seus problemas, eu acho que esse deve ser uma coisa recorrente para a gente fazer, porque senão fica parecendo que é coisa da pessoa e não um problema institucional. Então, que a gente crie essa ferramenta de denúncia sistemática. E para evitar esses constrangimentos de comunicação, e aí eu faço isso na escola e acho que é uma ferramenta interessante, que os e-mails institucionais, sobretudo os dos setores, tenham algum tipo de resposta automática, para a gente ter certeza que o e-mail chegou aonde deveria ter chegado. Porque no momento que vocês encaminham o e-mail para a Escola de Arquivologia, vocês vão receber um e-mail dizendo que nós recebemos o e-mail de vocês. Se eu não responder, se não tiver uma resposta, está lá claro de que teve algum problema. E essas instâncias administrativas, que têm uma demanda muito grande, a gente fica sem saber se recebeu. A gente sabe, imagina que tenha recebido. Então, que a gente faça esse coro também para que tenha uma resposta. A gente não está falando de uma unidade que eventualmente recebe um e-mail, uma comunicação. A gente está falando de uma unidade administrativa que concentra uma grande quantidade de demandas dessa universidade. E que, às vezes, o problema não está na ausência de condições de suprir. Está ali na priorização de quem vai ser atendido. Né? Então, eu acho que a gente precisa, de fato, criar instrumentos de pressão de diferentes naturezas. E, repito, eu acho que o problema hoje não é mais do tempo de adequação de uma mudança de administração. O problema, para mim, se caracteriza com um pouco mais de complexidade. E que a ausência de respostas a comunicações muito simples só reforça, na minha perspectiva, a incidência desse tipo de comportamento. Obrigado. Obrigado, Flávio. Professora Clarice. É uma pena que a gente não esteja presencialmente numa conversa que assume esse caráter. Sei que era uma reunião que tinha uma feição mais pragmática, né, mais prática, né, professor Nilton, de homologação, né, de aprovação de pontos mais práticos. Mas que bom que assume também esse caráter, muito a partir da fala do professor Flávio e da professora de História, se não me engano. Não vou me estender muito, queria só registrar as condições dos banheiros do térreo. Isso daí é escandaloso, é perigoso, e inclusive é o banheiro de mais acesso ali daquela área, e que está anexo ao auditório mais utilizado. Então, realmente... eu, quando uso esse banheiro e os estudantes, vejo as estudantes, eu sou mulher, frequento o banheiro feminino,
eu vejo que ali é uma espécie de recado, é uma espécie de mensagem, de, o que a gente pode dar a vocês, é o que a gente pode oferecer. Não do professor Newton, que eu sei os esforços em relação ao contato com a PROAD, mas, principalmente, aí eu vou reforçar a fala do professor Flávio, porque, e até destacar que a gente aqui, na nossa maioria, fez uma escolha por essa nova chapa. Eu estava ali na linha de frente, muito convocada por uma condição histórica que estava colocada e que se assemelhava muito à condição nacional que estava colocada, né? De a gente não ter muitas escolhas. A gente é um tempo que não tem muita escolha no Brasil, né? E diante da ausência de escolha, a gente tem que escolher. A gente fez uma escolha, e a gente precisa entender que a gente precisa preservar uma independência em relação a essa escolha, senão a gente perde a capacidade crítica, né, e de intervenção. Essa independência envolve recursos. A gente sabe muito bem que o poder, inclusive no modo de produção que a gente vive, passa principalmente por recursos, por dinheiro, né? E onde está o dinheiro? A gente, quando a gente fala de melhoria das condições lá do CCH, passa por verba, não se fala mais de verba, né? O instrumento clássico para lutar por verba é o sindicato, que parece que virou uma correia de transmissão da reitoria. Então, são várias questões aí que tocam, inclusive, na eleição para a decania. Então, está tudo interligado, e que se a gente não perfurar a questão que ali está no âmago, que é a questão financeira, de quem está financiando a Unirio, se é que alguém está, né? Aonde estão as verbas que tocam no governo Lula, né? E para onde vão os recursos que entram na universidade, ou para quem, a gente não vai no âmago da questão e vai ficar deslocando gestão para gestão, né? A gente só sobrevivendo entre ausência de escolha. Então, a questão é crítica mesmo. Até faço um apelo para que a gente tenha um ponto que paute essa questão de verbas, né, para a universidade, para o CCH, porque eu acho que esse é o ponto. E a nossa eleição para a decania, a gente chamar a atenção de todos para a importância disso, e a atuação dos conselhos, né, porque também é uma outra instância. Então, acho que é uma fala que reforça aí, fiz coro, professor. Obrigado. Professora Cláudia? Talvez uma sugestão é que, no mesmo diapasão do que possibilitou a existência da reunião última extraordinária, se não me engano, da decania, com a presença da reitoria, seja feita uma outra, mas para discutir quais as condições que a gente precisa ter para ter presença efetiva e acabar com as aulas remotas na Unirio. Primeira etapa foi decidir a instrução normativa. Vem uma instrução que é preciso ser obedecida por causa disso, disso, disso. Agora, o que nós, enquanto gestão da instituição, vamos fazer para garantir a efetividade dessa instrução normativa que define que acabou o ensino remoto? Ótimo. Diga, Clarice. Eu não quero polemizar. Acho que a gente deveria, até acho, professora Cláudia, que não tem prejuízo nenhum a proposta que a senhora faz, de que se paute a IN, a revogação da IN, e a realidade concreta para se efetivar isso. Eu só não queria era vincular sempre o debate das condições de trabalho com o retorno, com a superação do ensino remoto. Isso é que eu queria, de uma certa forma, sugerir que a gente parta para adiante. Ou seja, a gente precisa ir para o presencial, vamos criar condições para ir para o presencial, e até no presencial, eu acredito que a gente vai ter condições até de criar condições. Eu não sei se me fiz entender. Eu acho que a gente precisa dar um passo adiante, entende, professora? Sem prejuízo do debate que a senhora propõe. Sim, mas a ideia é exatamente essa que você falou, Clarissa. Eu acho que a revogação é um fato dado. O fato seguinte é quais as condições que a gente vai criar para colocar essa decisão em prática, porque como a gente vai garantir o cumprimento dela a partir de 2024 por fim? Espaços, climatização, tomadas, né? Banheiros... E tem que ser enquanto o semestre não começa, não é para fazer, né, quando o semestre começar. Por isso que esse é o momento ideal. Beleza.
Professor Marcos, e pela ordem, professor Andréia, depois eu sugiro o encaminhamento a partir da manifestação até agora. Professor Marcos? Eu faço coro aí, né, com os colegas acerca das nossas condições, também com a professora Clarice, que tem que descolar, né, o remoto, né, da situação precária, né, que se encontra a nossa instituição, que não é de hoje, né, não é agora. Ela já vem já se deteriorando há um certo tempo, sobretudo na pandemia, né? A sensação que a gente tem é que ninguém olhou para a nossa instituição. Ela ficou largada, vamos dizer assim, a ponto de sabermos que no CCH, né, tinha famílias de ratazanas habitando e que foram os próprios seguranças que exterminaram, né, com as ratazanas, né, e não nenhum setor da administração superior. Então, sim, isso é muito grave. E nessa esteira, eu acredito que seria interessante também, já que temos algumas pró-reitorias, né, e a própria reitoria, né, que está fazendo uma certa itinerância, que também pudéssemos ter, como já foi dito aqui, com a PROAD. E assim, olha, eu acredito que parte da administração já conheça a precariedade dos nossos prédios, né, mas que alguns precisam vir até aqui e resolver. Tem uma empresa de manutenção. Então, foi renovado aí o contrato com a empresa de manutenção. Então, tem situações que beiram a falta de condições de trabalho, ou seja, que dão processos administrativos. Sabe? Se isso for denunciado ao Ministério Público, né, o Ministério Público vai ver as precárias condições que nós, trabalhadores da educação, né, enfrentamos, sabe? São desafios diários para você poder conseguir resolver alguma situação para você poder trabalhar. E tem um sem número de colegas, né, adquirindo equipamentos, né, ou com verbas de projetos de pesquisa ou de extensão, ou do próprio bolso, né, com seu próprio salário, adquirindo equipamentos para poder terem melhores condições de trabalho. Isso é muito desagradável, né, porque você... além de ter que ficar carregando equipamento para cima e para baixo, né, você tem péssimas condições de sala de aula, inclusive, né, até de mobiliários, né, porque os mobiliários que nós temos no CCH, salvo, né, pouquíssimas e honrosas exceções, são doações que vieram do BNDES, não sei de onde, então, assim, armários já usados, mesas já usadas, então, acho que, claro que, como Clarice falou, né, a professora Clarice colocou, nós temos que saber onde é que está a verba, nós temos que fazer um planejamento para isso, e eu acho que a instituição, a administração superior, tem que pensar, de uma certa maneira, a partir das necessidades e demandas de cada centro. Eu sei que é muita coisa, e que a gestão começou agora também praticamente, então tem muita coisa a ser resolvida, mas desde já nós precisamos fazer um planejamento para tentarmos dirimir essas questões que nos afligem o dia a dia. Inclusive, muitas delas influenciam até a própria saúde do trabalhador, até a nossa saúde, né, física e mental. Né? Há pouco tempo, a professora Miriam Coisa falou do tombo, né, que o professor Vanderlei levou, sabe, na própria instituição. Gente, isso é acidente de trabalho, isso é grave. Então, assim, os riscos que nós estávamos falando acerca das obras, né, e pelo menos só essa agora da subestação, mas futuramente, né, esses riscos irão aumentar significativamente. Então, acredito que parte da gestão, né, que envolve a Pró-Reitoria de Planejamento e a Pró-Reitoria de Administração, precisa estar colada com o CCH, precisa estar colada ali no 458, 436, com todos aqueles prédios ali, e saber gestões, aquelas decanias ali, para poder, de uma certa maneira, pelo menos, dirimir, né, esses problemas e pensarmos juntos em soluções para enfrentarmos esses desafios. Porque, realmente, não dá para nós pensarmos no final do ano, né, como queremos fazer para o ano que vem. Ah, já temos o orçamento já foi votado, quanto será destinado, né? Existirá a possibilidade de termos uma verba por centro, né, para poder resolver esses pequenos problemas, né, que acabam se tornando grandes, né? Porque se um ar-condicionado pifa hoje, amanhã outro, daqui a pouco a gente não tem nem condições mais de trabalho, né, nesse verão carioca, e do jeito que essas questões climáticas estão caminhando, realmente fica... até o enfrentamento de situações insalubres. Né? É isso, em linhas gerais, só para fazer o coro aí com vocês, né? E nós precisamos, sim,
fazer uma composição, nem que seja constituída aqui uma comissão, né, para que nós possamos enfrentar essas questões de uma maneira mais inteligente, talvez, né? E podermos aí municiarmos também a administração superior acerca de soluções para possíveis problemas que estamos enfrentando. É isso. Obrigado aí por ouvir. Obrigado, professor Marcos. Professora Andréa? Gente, duas coisas, assim. Primeiro, a gente associar ensino remoto à precariedade, eu acho bem complicado. Eu sei que AD é uma coisa, remoto é outra, online é outra, mas se você pegar dados sobre aprendizagem em cursos de formação profissional, você não pode fazer essa associação, é muito complicado. Tá? A gente pode ter N dificuldades aqui em trabalhar com o computador, com entrar, fazer uma projeção de alguma coisa na tela, etc, etc, etc. Mas existe uma coisa que é da agência, o que, que eu faço em relação a isso, as minhas dificuldades, e como que eu transfiro isso como impedimento ou como, né, então, quero fazer uma coisa precarizada porque não tem espaço decente para trabalhar fisicamente. Eu acho que tem que dissociar essas coisas, né? Uma coisa é a dificuldade que nós temos e temos ainda no corpo docente, mais do que no corpo discente, de incorporar tecnologias e de entender que, às vezes, a tecnologia nos ajuda e não nos prejudica. Na hora de pagar um boleto no banco, ninguém quer ficar na fila do banco, né? Na hora de... Enfim, interessa. 50 mil coisas que a gente usa tecnologia no cotidiano e fica negando isso na coisa da educação, acho bem complicado. E isso é uma discussão muito mais ampla, mas tudo bem. Agora, a outra questão. Eu acho que também no que se refere à organização dos espaços físicos, da Unirio tem a questão da falta de recurso, que eu não acho que é uma opção da reitoria em não fazer recuperação ou investimento, qualquer coisa assim. Acho que, de fato, nós enfrentamos uma questão orçamentária bem séria e contingência na área das verbas dos dois ministérios que mais têm verba, que é saúde e educação, onde vai cortar mais verba sempre é nesses ministérios. Então, acho que tem uma questão que também nós, professores universitários, né, é difícil se a gente não enxerga isso, a gente precisa enxergar isso, e precisa enxergar também dentro da nossa instituição por que a gente tem centros que têm uma organização dos banheiros, um cuidado das salas de aula, um cuidado dos áreas do ar-condicionado melhores do que o nosso. Será que é culpa do decano? Será que não tem uma questão na nossa organização de trabalho coletiva que está faltando? Eu não estou dizendo que a gente vai conseguir só com boa vontade, carinho e trabalho coletivo resolver todos os problemas que a gente tem, mas eu estou dizendo que a gente tem problemas causados por nós mesmos. Quer dizer, quem é que discutiu fechar as portas com cimento, que eram portas de acessibilidade, que tinha em todas as salas do CCH, gente? E isso não é uma coisa que não nos diga a respeito. Isso não é culpa de A ou de B, é a forma como a gente se trabalha e se desresponsabiliza das coisas que estão na nossa cara. Quer dizer, tem a sala com os cabos, com isso, com aquilo, mas não tem os equipamentos para a gente usar. Será que é tão difícil a gente ter um kit de cada sala, tudo com chave para poder preservar os equipamentos lá, etc, etc? Então, assim, eu acho que tudo isso é importante, mas a gente tem que se abrir para a possibilidade de auto-organização também. É, pega lá no SPRAC, pega lá na esquerda, não sei quem, pega. Tu tem que ter uma auto-organização e um cuidado com os espaços de trabalho que podem contribuir para um ambiente melhor do que a gente tem. Então, assim, acho que tem que ver a questão de orçamento, como é que está. Todos nós temos que dominar essas coisas, porque isso faz parte da construção da autonomia universitária, faz parte da construção de um projeto coletivo de universidade, né? Que a gente se aproprie de como funciona o orçamento e se aproprie de como que ele é gerido, né? Que tenha transparência no pedido que o Newton fez para consertar o ar-condicionado, quando fez, que hora fez, quem fez na frente dele e como que a lista está sendo atendida. Isso é o básico.
É, isso é CIS, na saúde se chama CIS-REG, é isso, sei lá, é o nome. É uma coisa parecida com isso. Tu tem que ter um controle público, da, tem pouca verba, ok? Como é que estão sendo atendidos pedidos de solução de problemas? Então, acho que tem muita coisa que a gente pode fazer partindo do que começamos aqui, com a responsabilidade que cada um tem sobre esses espaços, e também com esse diálogo com os gestores, né, da questão financeira, e que a gente possa se apropriar e intervir de uma forma mais colaborativa. O que eu tenho visto é que muitas vezes as pessoas desperdiçam coisas porque não sabem, não têm a resposta de como fazer. Para saber que não precisa imprimir um relatório de estágio probatório, leva 6 meses a 1 ano e ainda não se tem a resposta disso dentro das instituições. Então, assim, nós temos que entender que nós temos um corpo de funcionários também, com os quais a gente constrói essas políticas de redução de papel, de redução de espaço, de redução disso, daquilo, gasto disso. Sei lá, quer dizer, é muita coisa, mas tem muita coisa que é nossa responsabilidade também, é só isso que eu queria dizer. Não é só culpa do outro, não. Tem muita coisa que é nossa responsabilidade, na minha visão. O Newton, isso se me permite... Lá. Né? Existe até uma situação no quarto andar do CCH que é o uso do banheiro, né? O banheiro masculino ele está sendo o banheiro unissex, tudo bem, por mim não tem problema algum, só que às vezes é desagradável você estar saindo do mictório, né? E aí você está à vontade saindo do mictório e entra uma aluna, né? Porque não tem outro banheiro no quarto andar para ela utilizar e ela utiliza o banheiro masculino. Na quinta-feira passada, eu fiquei na porta do banheiro masculino, na fila para poder usar o banheiro, porque tinham 4 alunas utilizando. Então, eu fiquei aguardando, né, elas terminarem de utilizar, para poder utilizar o banheiro. Então, assim, é uma situação, claro que, gente, que banheiro, puxa vida, né, necessidade, todo mundo tem o direito de usar e deve utilizar, não me incomoda nem um pouco, né, as alunas não utilizarem o banheiro, mas só para não causar uma situação até de intimidade, né, de constrangimento, né, entre, sabe, as alunas, né, e entre os servidores e alunos que utilizam o banheiro, entende? Porque o banheiro do quarto andar, ele era para ser destinado só para funcionários, porque no quarto andar do CCH não era para ter nenhuma atividade decente, né? Depois é que, com o tempo, foi criado lá o LAMED, né? Quando a Secretaria Administrativa saiu daquele espaço, aí a Escola de Educação ocupou com o LAMED. Beleza, tudo bem, né? O Laboratório de Metodologias Didáticas. Só que aí tem um fluxo de alunos. Então, os alunos, né, as alunas não vão descer até o terceiro andar, às vezes, né, para ir até o banheiro. E aí elas utilizam o banheiro no quarto andar. Não tem problema algum, só que nós precisamos, de alguma maneira, de uma proteção, vamos dizer assim, do jeito que andam as coisas, né, acerca da questão mesmo, né? Sabe, de assédio, né, e tudo mais, ter um certo cuidado com determinadas situações, entende? Então, estou trazendo essa questão aqui para o Conselho, né, justamente para nós pensarmos, né, maneiras, formas, né, de atendermos, né, vamos dizer assim, essas necessidades, né, das alunas, que chegam às vezes do trabalho, suadas, cansadas, precisam lavar o rosto, precisam fazer a higiene, alguma coisa assim. Inclusive, até lá no banheiro também foi colocado um pacote, né, com absorvente, né, que é uma campanha que está sendo feita, né, então, todos os banheiros, você colocar um pacote, né, de absorvente, né, a partir do que nós, né, já sabemos, né, que tem acontecido no nosso país, né, no nosso estado, município, etc. Então, assim, é uma coisa bacana, mas só que nós precisamos aí de alguma, né, uma sintonia fina para poder isso acontecer da melhor maneira possível, sem constrangimento para ninguém, sem trazer nenhum problema maior, tá bom? Era só isso. Obrigado, Marcos. Professora Clarice? Não, já esclareci. Era uma dúvida que ele já falou, professor Marcos. Tá. Colegas, olha, eu não vou nem demorar demais para só dizer que as apreensões que vocês trazem dos seus colegiados, dos seus grupos, eles vêm em forma de cone invertido para a decania, porque você imagina o que, é que não é para o decano ter que ouvir tudo isso vindo de todos os setores, porque não tem nenhum setor que esteja efetivamente coberto quando se trata de manutenção. Sem querer
nem de longe simplificar uma série de apartes que foram feitos aqui. Mas eu acho que teve uma questão inicial, que é, olha, a mesma gestão central que solicitou a retomada, ou a tentativa da retomada presencial, nós também precisamos ouvir de que modo, não é só para cobrar, é para saber até como interagir melhor. Precisa nos dizer que condições teremos mínimas, pra, porque o fato é só um. Qual é a minha sina agora como decano do centro? A parte boa da retomada presencial é que essa pressão, que ainda era em forma de zum, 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 vai se tornar mais intensa, porque vai ter mais pessoas circulando no centro. Para dar conta desta pressão que vai voltar em função de um número maior de pessoas circulando por ali, esta pressão vai ter que ser igual panela, vai ter que subir de alguma maneira. Então, o que eu posso propor aqui, e não é para tentativa de resolução, mas reitero aqui que acho que um encaminhamento particular me parece sedutor. Nós tivemos uma reunião extraordinária para sermos quase que comunicados que ia ter a retomada. Ponto. Estamos acolhendo e vamos quebrar a cabeça para saber como fazer essa retomada. Decania e reitoria. Mas a comunidade também está precisando de um toque da reitoria para saber, olha, diante dessas salas, como elas estão. Ontem eu tive com a vice-reitoria e falei, eu sei que não tem verba para tudo, mas se a reitoria priorizar pelo menos banheiros e climatização, porque não dá para você pedir tudo, não adianta pedir tudo que não vem. Então, banheiros, porque de fato, pelo que eu sei, é um negócio complicadíssimo no centro, e climatização. Não é que não tenha outras demandas, tem várias, muitas, mas apontei para isso ontem numa reunião específica. Acho que a reitoria, como na última reunião, se predispôs a, sempre que chamada, vir conversar conosco, isso foi uma fala da reunião do dia 13. A minha sugestão de encaminhamento, mesmo que a gente possa não sair com mais ou menos esperança, é de aproveitar a data do dia 21, porque já está previsível para alguns gestores, tentar convidar ou convidar a reitoria para a gente apresentar nossas apreensões quanto à nossa retomada, para saber se eles têm algum plano, qual é este plano, né? E a gente previa para o dia 21, que já é uma data que está marcada. Por que que eu opto pelo dia 21? Primeiro, porque até segunda ordem, nós não teremos grandes demandas administrativas mais duras para o dia 21. Muita coisa foi encaminhada até essa reunião. Segundo, porque é difícil agendar com pouca antecedência, pedir que venham semana que vem, daqui a 2 semanas. Então, eu trabalharia com o horizonte de a reitoria, caso não pudesse ser representada pelo reitor, por questão de agenda ou pela vice-reitoria, que mandasse para o AD, porque parece que é uma questão que está afligindo muita gente e passa pela PROAD. Tudo isso que nós falamos aqui, oficialmente, passa para o PROAD. Então, ou reitoria, enquanto reitor e até o pró-reitor, ou, na pior, o pró-reitor de administração, para que a gente levante os questionamentos. Olha, os banheiros estão assim, a gente está falando de climatização, tem algum projeto? Porque eles podem chegar para nós, oficialmente, e falar, olha, infelizmente, para 2024.1 não tem previsibilidade. O centro tem que saber disso para poder falar para os seus docentes, saber disso para poder falar, olha, então a gente não vai ter condição de retomar completamente. Você entende? A gente tem que também criar essa nuance. Não é para ir e voltar, não é esse o objetivo. Mas é, uma reitoria apresentou uma indicação de presencial, agora a reitoria vai nos aliviar ou nos assoberbar ainda mais com as impossibilidades. E aí é proposição de encaminhamento que a gente aproveitasse a data do 21, para que a gente, se tivesse que pautar algo do nosso centro específico, a gente até combinava assim, olha, tem 2 pontinhos que são ligeiros, a gente marca a nossa reunião para 2:30 e diz para a reitoria estar com a gente às 3, porque em meia hora a gente resolve, se for só pontinho de encaminhamento simples, tá? A pergunta final que eu faço é, acho que sempre para essas questões é mais convidativo que a gente faça presencial, caso a reitoria confirme.
E aí eu já vi a agenda do auditório Paulo Freire, está vazia, eu já vou marcar provisoriamente, e aí ficaria presencial 21 no auditório Paulo Freire. Eles usam o banheiro de lá. Exato, a gente coloca lá, tá bom? Será que a gente pode encaminhar assim? Será que pode encaminhar assim objetivamente para a gente aproveitar o que vocês disseram e ter um feedback da instância superior? E a gente, eu acho que a nossa parte, enquanto colegas de centro, é mobilizar também os demais colegas, porque vocês sabem o seguinte, é uma coisa uma reunião com 50 e uma reunião com 15, né? Ou seja, se você chega lá para uma reunião com a reitoria com 10 colegas, a reitoria, isso aí é jogo de força político. Olha, 10 pessoas, meu amigo, nós estamos aqui em 5 para apresentar para 10. Ou seja, este é o centro, então também cabe a nós chamar os colegas, convocar, que é quase uma festa americana. Não precisa ser gestor, não. Chama mais um. Você entende? Para a gente chegar ali e fazer um grupo interessante, né? Que isso também ajuda na hora do debate. Professor Marcos? Não, e que nós pudéssemos também, professor, alinhar alguns pontos, né? Para também não ficar isso. Aquele muro de lamentações numa isso. Reunião, né? Isso. E aí todo mundo assim, claro que, sabe, nós temos que tipo, fazer um levantamento, solicitar aos setores, né, do centro, né, os grandes problemas, e aí né, fazemos aí uma planilha, né? E daí também nós já temos que, de repente, né, se a administração superior perguntar assim, e qual o problema mais grave? Né? Claro que nós temos a professora Bruna, que é a nossa vice-reitora, que conhece o CCH, já foi vice-decana e tudo mais, sabe de muitos problemas. Mas, assim, se né, nos perguntassem hoje, né, o que é mais emergencial a ser resolvido no CCH hoje? Tipo, temos... R$200, né, para resolver alguma coisa. O que, que seria mais emergente? Entende? Aí quer dizer, emergencial. Exatamente. E aí nós já temos isso já planilhado, né, para também não perdermos tempo, né? Exatamente. Então, para objetivarmos mais a reunião, talvez. É isso aí. É isso aí. Eu acho que isso, Marcos, só complementando, eu acho super importante, que é uma outra coisa que a gente, enquanto grupo, perde muito. A dispersão dos temas faz com que, no final das contas, as respostas não cheguem. A gente tem que ser um pouco mais incisivo, sempre educado, que é o que a gente espera, mas também a gente mesmo não se dispersar. Porque senão alguém traz um problema muito específico, aí a reitoria gasta 15 minutos para responder um problema que é de uma... A gente tem que ver o problema que está afetando o centro. Essa pergunta sua de fundo é muito boa. É quase que a gente ficasse como tarefa de casa. De repente eu posso mandar um e-mail, particularmente para os gestores, dizendo, olha, elenque aí os três problemas fundamentais do nosso centro para que a gente possa fazer uma melhor retomada. Eu faço uma tabulação disso, devolvo para vocês e a gente vai focar nisso na discussão. Sim, e em cima dessas prioridades, né, colocarmos o que poderia ser resolvido a curto, a médio e a longo prazo. Pronto. Então, também daria um encaminhamento. Beleza, pura. Vou tentar tabular isso de modo bem objetivo e mandar para vocês. E acho que a gente tem que ser também um pouco propositivo e provocativo, no sentido de que se eles são reitoria, eles têm entrada no governo federal, eles têm que rever esses cortes de verba todo, tem que ter um trânsito lá, são do mesmo partido do governo, né? Tem também uma entrada no nosso sindicato, então articular para fazer uma política lá, porque não adianta ser do mesmo partido e não ter nenhuma incidência para isso. Então, se a gente faz uma intervenção que é de apresentação de planilha e também de pressão política, acho que cumpre um papel importante aí no final do ano. Professora Clarice, inclusive, eu fiz essa pergunta na reunião extraordinária, né, do Conselho, que estava o reitor e a vice-reitora e a pró-reitora de graduação. E aí a vice-reitora havia respondido que já tinha articulado com o governo federal, inclusive até com parlamentares, né, acerca de verbas para poder solucionar alguns problemas na universidade. Talvez no dia 21 tenha respostas mais objetivas, né, se saiu ou não, né, alguma coisa assim. Beleza. Inclusive, a própria pauta da chamada da reunião, para evitar voltar em passados, pode ser sobre, no sentido, algo próximo à discussão sobre as
as alterações necessárias para o início do próximo semestre, questões de infraestrutura para o início do próximo semestre, quer dizer, algo bem focado, porque aí viria esse elenco de trabalho. As condições de trabalho também podem aparecer, né? Exato, com certeza. Isso. Aí viriam esses pontos, né, do que provavelmente vão se repetir, e já pensar em quais são alguns encaminhamentos. Isso é uma reunião de trabalho mesmo, porque acho que não adianta fazer algo diferente, porque se for uma reunião só para reclamar, não vai resolver. Exatamente. A gente tem que propor e até levar para eles algumas sugestões, caso a gente consiga encontrar. Tá? Vou tentar articular isso o mais rápido possível e a gente fica, então, com esse parâmetro, com essa perspectiva de convidá-los para o dia 21, reunião presencial no Auditório Paulo Freire, é enviado antecipadamente, mais ou menos nessa articulação que a Cláudia criou, junto com a sugestão do Marcos. Uma pergunta bem objetiva, com prazos e prioridades para os gestores. Os gestores dão feedback para que a gente possa ter perguntas mais objetivas no dia da reunião. Eu acho que quanto mais objetivas, mais é melhor para nós e melhor para eles. Né? E concordo com a Cláudia, que por mais que a gente tenha também momentos de desopilação, às vezes a gente ficar desopilando e só desopilando, a gente baixa a nossa voltagem de participação e, no final, não contribui para, de fato, transformar o cenário. Porque a gente desopila, dá uma relaxada e eu acho que é ser mais objetivo mesmo e cobrar generosamente e educadamente, porque a gente faz parte de uma mesma instituição também, não tem ninguém ali lidando com o adversário propriamente. Então, mas é só cobrar, né? Como a Cláudia disse, né? Como nós falamos na última reunião, nós temos que apresentar sugestões, ajudar a pensar, nós temos que construir, né, uma universidade melhor. Então, como que nós podemos fazer isso? Né? Colaborando, isso, né? Porque, às vezes, é uma sugestão simples, uma solução simples, mas que ninguém ainda havia pensado. Então, exatamente, é interessante. Né? E nessa reunião seria muito importante que não só o pró-reitor de administração, mas também a diretora, né, de atividade de apoio, né, como é a Ana Paula, do DEA, tivesse presente também para poder... Beleza. Né? Beleza, Pura. Então, agradeço mais uma vez aí a presença de vocês, tá? Heróis da Resistência, que de fato... E foi bom que tivesse trazido essa discussão. Espero que a gente encaminhe da melhor maneira possível. E dia 21 contaremos, espero também, com a presença da reitoria. Qualquer novidade a esse respeito, eu mantenho vocês informados, tá? Para a gente também não criar expectativas, porque a agenda de todos nós é muito complicada e imagino que deles também. Tá bom? Mas eu mantenho vocês informados. Muito obrigado a todos aí, a presença. Boa tarde. Um abraço. Valeu. Tchau. Boa tarde. Obrigado. Valeu. Tchau.